senhores, boa noite. Nossa equipe do comandante Paulo Bastos e dessa tripulação, eu dou boas-vindas a bordo do Boeing 737 de série 800, este é o voo 1120, destino à cidade de Porto Alegre. Este voo em parceria com a França e KLM American Airlines. Nosso voo terá a duração aproximada de 1 hora e 20 minutos. Com a decolagem, pedimos que desconecte o cabo de energia do seu equipamento eletrônico. A entrada USB será religada assim que o aviso de atardecer se apagar após a decolagem. On behalf of Captain Paulo Bastos and Kevin Crew, welcome you aboard our Boeing 737-800 for flight number 11, flight to Porto Alegre, in partnership with Air France, KLM, American Airlines. Our flight time will be about 1 hour and 20 minutes for pickup as the time plug any electronic device. USB port will be turned back on as soon as the seatbelt signs have been turned off. Thank you. Fique atento aos avisos luminosos para afivelar seu cinto. Você poderá abrir o compartimento de bagagens quando esse aviso estiver apagado. É proibido fumar no avião e também impedir ou tentar impedir o funcionamento dos detectores de fumaça dos toaletes. Agora vamos demonstrar os procedimentos de segurança. Por gentileza, fique atento, mesmo que seja um cliente frequente. Em caso de despressurização, as máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma delas, coloque-as sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Respire normalmente. Coloque primeiro a sua máscara e então ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no piso indicarão o caminho para as 8 saídas de emergência. 2 portas na parte da frente, 4 saídas sobre as asas, 2 portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Ela pode... Em caso de uma despressurização, as máscaras protetoras faciais deverão ser retiradas antes de colocar a sua máscara de oxigênio. E para a decolagem, as luzes na cabine serão reduzidas, se necessário, dividem as luzes individuais de leitura. The cabin lights will be dimmed for takeoff. Thank you.